Tenho a gravidez abençoada e calma como a da Virgem Maria. Inshallah. Nosso Mohammed vai ser muito bom no comércio. E vai ajudar a loja do pai a crescer, a crescer, a crescer muito, não é, Mohammed? Isso, conversa com ele. Conversa muito com ele para já nascer gostando da palavra. A palavra é o perfume de um homem. Sua bênção, tio Ali. Ale e dale. Latifa ainda vai ganhar uma casa grande e nova para poder encher ela de filho. Com os filhos que ainda vão nascer, e muitos, muitos. Inshallah. Inshallah. Mohammed vai ganhar muito dinheiro, vai juntar muito dinheiro para nós podermos ter muitos filhos, uma casa grande, muitos filhos. Vamos dançar, Latifa. Vamos dançar. Latifa chegou. Tô indo. Que tanto você fica rodando aqui nessa cozinha? Ah, nada, Zoraide. Eu gosto de ficar por aqui. Só eu que não fui abençoado ainda. Mas vai ser, Said. Vai ser. Não tenha pressa. Não tem que ter pressa. A gente não anda de acordo com o nosso relógio. A gente anda de acordo com o relógio de Allah. É, o amanhã só vem quando ele quer. É, isso, tio Ali, isso, isso. A gente também esperou tanto tempo sair. O que é isso? Caiu da roupa de Jade. Que isso? Isso aqui é uma erva para não ter filhos. É por isso que você não é pai.